cresceu nos últimos anos de Jabaraquara? Olha, porque a gente mora dentro da Reserva Nacional do Tapajós, como é uma área de preservação, o pessoal quando vem na Amazônia, ele quer conhecer coisa preservada, né? Então aqui dentro da unidade de conservação, a gente tem muitas florestas primárias ainda, né? As praias lindas aqui que não são poluídas, os igarapés, né? Então isso aqui mexe, Jamaracó é conhecido internacionalmente por isso, né? Por causa dos atrativos que nós temos aqui dentro da comunidade de Jamaracó. De onde vêm esses turistas? Olha, aqui tem de diversos países. Eu sempre recebo bastante franceses, alemão que vem, e suecos, do Rio, paulista, de todos os lugares vêm para cá. E é isso que eles querem ver, né? Como é que a senhora vive aqui, como, né? Como que eu vivo aqui? O que é que a senhora diz para eles? Eu digo para eles, pergunto para mim se já foi tempo difícil para mim. Eu disse que não, porque do tempo que eu criei as minhas crianças, muito peixe, muita caça, e eu plantava o feijão, o arroz, eu pilava no pilão o arroz, enchia nos baldes, e criei meus filhos todinho, de 14, não morreu nenhum. Como é que é essa lojinha aqui, Lu? Essa nossa lojinha aqui somos de 12 mulheres, e esse é um projeto nosso, que nós trabalhamos com... Eu trabalho desde 2004 aqui na loja, fazendo artesanato, e trabalho também de guia na floresta também, com os visitantes na floresta. Mas eu trabalho mais dentro da loja do que na floresta agora. Nós era só 5 mulheres, que era nosso projeto, era 5 mulheres que teve os cursos primeiro, né? Era só 5. Aí depois comecei a dizer para as meninas, por que essas meninas estão dependendo muito dos seus maridos e não querem entrar no nosso grupo? Aí nós começamos a fazer, botar elas para fazerem, né? Agora nós temos 12 mulheres. Aí uma renda, todo mundo achou feliz, né? Eu sempre digo para elas assim, vocês gostaram de trabalhar? Nós gostamos, nós temos nosso dinheiro, não depende muito do marido. Olha, essa aqui é uma das atividades mais pedidas aqui por quem chega, turista. Quer fazer essa caminhada que vai dar acesso ao segundo igarapé. Não é o igarapé da estrada, é o igarapé praticamente da beira do rio. Todo mundo quer fazer e é super recomendado porque a vegetação aqui é algo que chama a atenção. O Jamaracuá, ele recebe, talvez das comunidades da Flona, que recebe mais visitação, seja a comunidade do Jamaracuá. Principalmente devido a, além da trilha de Jamaracuá, do turismo, do artesanato feito com produtos da floresta, sementes e látex também, mas principalmente pelo igarapé. Fora que para chegar aqui é uma aventura, né? Sim, para chegar aqui, um dos lugares mais bonitos que eu tenha visto assim, em termos de vegetação é essa floresta de igapó, né? A gente anda em torno de 10 minutos aqui dentro da floresta, e essa área durante 6 meses no ano fica inundada pelo rio Tapajós. E agora, como está no mês de outubro, época de vazante do rio, a gente pode contemplar essa beleza dessa floresta de igapó que está no período de vazante. A gente está aqui debaixo de uma cobertura e dá para se ver, olha só que imagem bacana. Olha que imagem legal dessa garça aqui. Acho que ela está focando algum peixe aí, não sei qual é a dela. Aproveitar esse lugar aqui realmente, como hoje, a gente sabe só que tem. Ali tem lancha, né? Olha só. É sinal que tem turista aqui para dentro. Normalmente, durante os dias todos aqui, pelo menos de segunda a sexta, a frequência é muito baixa aqui, o que faz com que esse lugar apareça aqui é da gente, né? Que maravilha! Não é querer falar mal não, hein? Mas aqui é bom demais! Qual a impressão de alguém como você que vem aqui pela primeira vez? Ah, eu fiquei encantada com o local, com a trilha que fizemos. Como estudante de biologia, né, eu recomendo demais as turmas a vir fazer visita. Uma diversidade assim, biológica enorme lá no igarapé também. A gente pode ver vários tipos de peixe. Aqui tem uma flora assim,
impressionante, encantadora. Eu adorei fazer essa visita com vocês.